Excelentíssimo Senhor Presidente da Junta de Freguesia de Povoção, Excelentíssimo Senhor Corredor da Santa Casa de Misericórdia de Povoção, Excelentíssimo Senhor Presidente do Conselho Executivo da Escola Básica de Arte de Nossa Senhora de Fátima da Rua do Botão, reunidos aqui para olhar para o passado. Lembramos com orgulho os sumos desta comunidade e o projeto dos filhos, a marca que deixou. E o respeito de desenvolver em todo o sentimento da religiosidade que tão caracteriza as nossas gentes. Congratulamos pela iniciativa que marca o início das comemorações dos 50 anos. Homenageando também todos aqueles, enquanto membros da Comissão da Construção da Igreja, que com dedicação e empenho contribuíram para enriquecer a Lomba do Pau ao longo destes anos que já vivemos. Perpetuam os seus nomes na escolha da povoação. É de facto com este sentido que hoje pensamos quem somos, o que somos e o que seremos. E através da apresentação do livro Igreja de Nossa Senhora de Fátima, tanto de memória e de fé, da autoria do digníssimo professor de tudo, Padre.
Sala, também. Ele era apresentador, era do YouTube, também era da Sala. E a minha irmã Angélica era filha da Inês Castro, que fez chorar muitas pessoas quando cantaram a minha Inês. Foi o Sr. Bilbao no Pentel, o Sr. Bilbao recebeu.